seu arroz. E aí, galera, como vocês estão? Tudo tranquilo? Eu sou o Rodrigo Veronese e bem-vindo a mais um vlog do Rodrigão. Antes de irmos para o vídeo, eu peço para vocês que se inscrevam aqui no canal. Pessoal, não esquece do like, porque se você dá like toda hora aqui, o YouTube vai entender que você está gostando dos vídeos e vai enviar notificação para você assim que sair um vídeo novo. Então, não esqueça do like aí. Se você quiser mandar alguma carta, alguma coisa pro Rodrigão, está aí minha caixa postal, contando a sua história, alguma coisa assim. Eu aprecio muito essas coisas, eu dou um valor muito grande nisso. Então, minha caixa postal é essa daí. Esse ano, eu vou bater muito nessa tecla de aprender o inglês. Tô vendo muita gente, mas muita gente, que tem capacidade para executar um tipo de trabalho aqui nos Estados Unidos. E pelo bendito inglês, a falta de aprender o inglês, não consegue abraçar as vagas que tem aberto. Eu não vou falar pra vocês qual a importância do inglês aqui nos Estados Unidos, porque o vídeo de hoje não é sobre isso. Mas este ano, no canal aqui, eu vou bater muito, vou trazer muita coisa em inglês pra vocês, vou trazer muita matéria, muito aplicativo, muita coisa boa, porque eu preciso colocar o inglês em vocês, pessoal. Eu quero que vocês peguem um trabalho aqui bacana, eu não quero que vocês fiquem o tempo todo aqui em subemprego, em trabalhos mais pesados, sendo que você tem capacidade para executar um tipo de trabalho aqui com inglês, velho. Então esse ano se prepare que eu vou trazer muita coisa em inglês pra vocês aqui. Todo mundo me pergunta antes de eu vir para os Estados Unidos se eu estudei inglês ou não. Pra quem tá chegando agora, eu estudei inglês sim no Brasil, fiz o método CASA na época, né, faz muito tempo atrás. Vim para os Estados Unidos, fiz intercâmbio em Nova York, voltei pro Brasil e faz 4 anos que eu cheguei definitivamente aqui em Massachusetts, que é o lugar que eu escolhi pra morar. Todo mundo sabe, principalmente em Massachusetts, aqui você pega 1, 2, 3 trabalhos e não sobra tempo pra você ir pra escola, cara. Porque você tá ligado que a despesa é alta nos Estados Unidos, mano. Como você vai aprender inglês, mano, se você não tem tempo, cara, tá ligado? A maioria das vezes você tá ocupado com trabalho. Não pensa que você vai chegar aqui e já vai começar trabalhando com americano no outro dia. É muito raro disso acontecer. Não é todo americano que vai ter a paciência de te ensinar o inglês no trabalho. Uma, que ele não tem tempo, outra, que ele não é teu professor. E isso é você que tem que aprender, velho. Você já tá vindo no país dos caras, de favor. Nunca vai ser o meu país, nunca vai ser o seu. Por mais legal que você esteja, por mais documento que você tenha, nunca vai ser o nosso país aqui, não adianta, velho. Eu posso falar pra vocês que eu tenho contato com o americano todo dia, porque eu já tenho um certo tempo aqui, então eu já tenho contato com o americano o tempo inteiro. Mas só que, meu, falta aquele negócio de trocar ideia com o professor de frente a frente, tá ligado? Alguém nativo mesmo, daqui. Como eu não tenho quase nenhum tempo livre, eu viajo pra lá e pra cá, vocês conhecem minha vida, vocês acompanham no meu Instagram lá, que é rodrigo.veronese, vocês conseguem me acompanhar, sabem a correria que é minha vida. Eu coloquei uma meta na minha vida que eu quero ir fundo na gramática, independente do tempo que eu esteja aqui, tanto que eu já estudei alguns anos atrás. Não, mano. A parada é se atualizar, meu velho. Foi aí que eu descobri um aplicativo muito, muito, muito legal, o aplicativo Cambly, mano. Esse aplicativo, cara, tipo assim, supre todas as minhas necessidades, cara, tá ligado? Não tem hora pra você entrar, você liga a hora que você quiser o aplicativo. 24 horas, 7 dias na semana, mano. Professores do Canadá, dos Estados Unidos, a galera da Inglaterra, aquele sotaque bonito lá, o Water, os professores da Austrália. Mano, é muito legal esse aplicativo, é lógico, eu vou mostrar pra vocês aqui na prática como é fácil usar. Muita gente tem vergonha, muita gente no Brasil, aqui nos Estados Unidos, mano, tem muita gente que mora aqui 15, 20 anos que não fala nem hi, nem bye. Morar nos Estados Unidos não significa que você vai ter um inglês fluente, não. Entenda um pouquinho sobre esse aplicativo que eu irei mostrar pra vocês. O Cambly possui uma ótima interface para o seu PC, para o seu laptop, com professores disponíveis em tempo real, com professores com qualificação 24 horas prontos a te atender. O legal é que você pode fazer sozinho, em grupo, agendar um horário, ou se preferir, pelo seu smartphone, que é mais prático, não é? Deslizando para o lado esquerdo, você pode verificar os professores que estão online no momento e chamar qualquer um deles. Dá para você fazer um agendamento com um professor específico. Tudo fica gravado para você compartilhar nas redes sociais com seus amigos ou para você fazer sua própria revisão. Well, no, I grew up in Florida, but I've been living outside of the US for about 7 years. Então eu vou usar para vocês na prática, vou mostrar como é que funciona para você ver que não tem segredo, pessoal. Hi there. Hey, how are you? I'm doing fine. What about you? Where are you from? The United States. What about you? I'm living in Massachusetts right now, but I'm Brazilian. I grew up in Florida, but I've been living outside of the US for about 7 years. Wow. My name is Rodrigo. I have a channel on YouTube. Mm-hmm. I just, you know,
introducing my subscribers to know the Cambly app and how wonderful is this method to learn. Many people in Brazil want to learn English, want to have classes with teachers of other nationalities, you know what I'm saying? But they are very afraid, you know, they are a little bit scared just because you speak with American guys or something like that. I would like you to leave a message. Just keep my guys calm. How easy is to learn English with Cambly app, you know, something, you know? Okay, I will do my best. All right. I don't know what to say to that. Hi, guys. My name is Jonathan. Okay, I just want to say that here on Cambly, you can meet a lot of very kind, patient tutors from all around the world who would love to help you learn English. There's no need to be afraid to speak. I think everybody here is very relaxed and helpful. And Great. Yeah. You're the best. You're the best. Thank you. I appreciate that. I'll call you tomorrow or make an appointment for you. Thank you. I really appreciate that. All right. Okay. Bye-bye. Thanks for giving me a call. See you. No. Bye-bye. Thank you. Yeah. Bye. Não tem segredo. Vocês viram que é muito fácil. Um dos meios que eu aprendo inglês e quando eu vou viajar, quando não tem horário, então não preciso me preocupar com essas coisas assim de horário, essas coisas de tem que cumprir, não. É lógico que você vai estabelecer uma meta de horário, tudo legal pra você, o que tiver mais viável pra você. O mais legal de tudo, eu vou deixar um link pra vocês aqui na descrição, que eu pedi pros caras, e os caras liberaram pra vocês 15 minutos grátis, cara. Olha só, você vai testar o aplicativo e vai ver como que ele vai ser bom pra você, como que ele vai funcionar legal e como vai valer muito a pena você investir no teu inglês. Boa sorte, vocês têm a oportunidade de falar com a gringa aqui agora. Então é só clicar no link aí embaixo. Lembrando que eu vou soltar mais um vídeo essa semana, vou soltar dois vídeos essa semana. A galera fica me perguntando sobre pobre imigrando para os Estados Unidos, segunda parte. Peço pra vocês que tenham calma, já estamos produzindo. Dá um certo trabalho fazer esse tipo de vlog. Essa série não vai acabar. Então, dá um tempinho aí, aguardem que logo vem o segundo episódio do Pobre Migrante para os Estados Unidos. Então, aguardem o próximo vídeo dessa semana. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Fui!